Aí, rapaziada, muito boa noite aí, ó. Tô aqui no festival Moleques da Vila aí, ó. Balões de 6 a 8 metros. Rapaziada, começando a fazer os preparativos aí, ó. Show de bola, hein, rapaz. Tema do Halloween. Só preparando as coisas aí. Tudo louco, hein, mano. Só esperar, daqui a pouco começa, hein, pessoal. Esperando os preparativos aí. Michazinho, dá um salve aí, Michazinho, pra rapaziada aí. Pessoa. Já fez amizade já, com as criançadas. Tudo aí, ó. Você perdeu sua calça? Eu perdi minha calça e meu tênis nesse brejo ontem aí, ó. Ontem não. Não é, criançada aí, ó. Batatinha frita, 1, 2, 3. Peguei! Vem. Vamos voltar no capricho, hein. Rapaziada, você é muito louco, mano. Tá, eu começando a encher o primeiro aqui. Desejando toda a sorte a todo mundo aí, pessoal. Tem um amigo meu que, que ia trazer um balão aí. Infelizmente, o cara do carro lá acabou. Acho que não deu certo, não vai trazer as, não vai poder trazer as coisas. Uma pena, hein, mano. Já tá enchendo já, ô Michel. É. E aí? Treta no YouTube. É. Tema do, de filmes de terror, né? É, de Halloween. Tô louco, né? Aí, que suco, chupa no taco. A lanterninha do balão do amigo meu aqui. Como é o nome da turma? Vocês vão soltar aí? Tá no ar. Oi? Tá no ar, 6 metros. Tá no ar? É. Que turma? Tá no ar, 6 metros. Ah, show de bola. Filho. Vai encher daqui a pouco ele? É. Ou vai esperar alguém? Vamos encher daqui a pouco. Nossa, olha que louco, ó. Caraca, que louco, mano. Olha isso, ó. Fred Krueger, brinquedo assassino. Espetacular, hein, mano. Tem uma Halloween, todos os balões aqui, ó. Tira mais o balão. Tá bebendo, né? É o Halloween mesmo. Bom? Cadê o Bruno? Não vem, não? Não, tá lá no meu casamento. Tá legal, se você traz aqui, você traz o balão de boa, mano. Tá da hora aqui. Esse só com o chapéu. Vou trazendo esses dois pra cá, mano. Vou falar sozinho no bolinho. Vamos lá, tá aí, ó, Dragões Noturno, 6 metros. Parabéns, né, rapaziada. Balão espetacular, hein, cara. Que bonito, hein, cara. Parabéns, hein. Nossa, cara, tá baixou aqui pra começar a bojar. Rapaziada. Oi! Os caras enchendo outro ali. Isso aí é 7 metros, Henrique? 6. 6 metros? Que turma que é isso aí? Tá no ar. Tá no ar, beleza. 6 metros, tá no ar. Puta, rapaz, vou ter que ficar um pouco longe da caixa de som ali, senão vai me complicar. Foi editar o vídeo pra pôr no YouTube, vai dar problema. Olha isso aqui, mano. Lá de trás é bonitão também, hein? Olha o bico do balão, que louco, ó. Tá enchendo outro aqui também. Que louco, olha, mano. Vai
Rapaziada, que show, cara. Que evento, hein? Uns balões espetaculares, hein, cara. Ó, já começando a encher outro ali agora. Que show, hein? Parabéns, hein, rapaziada. Ó, o outro ali ficando em pé agora. Manda no grupo. Ó, já encheu outro aqui. Tá enchendo mais um aqui. Sabe que turma que é esse aqui? Que turma que é esse aqui? Então, acabou de encher agora da Prestígio da Arte. Olha que louco, ó. Tá aí, ó, 6 metros da USM. Que louco, hein, rapaziada? Faz tempo que eu não vejo o pessoal da USM aí, ó. Satisfação aí, rapaziada da USM, o Bocão. Parabéns, USM. Show de bola, hein? Roda o balão! Que show, rapaziada. Vem o meu Michelzinho de moto aí, ó. Não quis ficar em casa nem feio. Não, eu vou lá. Veio comigo aí, ó. Oi! Aqui é o da USM. Tô louco, hein, mano. Os caras enchendo aqui embaixo. Tô louco também, mano. Outro balãozinho espetacular, hein, olha. Rapaziada, começando a bojar todos os balões, os 4 balões. E aqui também vai bojar. E lá no fundo que ficou em pé agora. Ah, dá pra dar uma girada lá? Caraca, tô louco. Isso aqui é da VDR, Traços da Arte. 6 metros. Que louco, hein, mano. 5 balão cheio. Michelzinho tá aí brincando, se divertindo aí. Um monte de criançada aí. E um salve pro Xandão. Xandão, hoje nós passamos aí pra comer um açaí. Aproveitamos aí. Salve, Xandão, pra você. Zona Norte, São Paulo. Uma vez é o chicão que eu soltei com a parte de morceguinha aqui. O pessoal põe as escadinhas do bojo aí. Aqui é a camisa deles. Bojo de 6 metros. Tá no ar. Colocou, colocou ela.
Espera, começa a pousar na tenente e volta de novo aí. Dá uma força pra rapaziada aí. Aqui, rapaziada, os troféus do... São três troféus? Primeiro, segundo e terceiro. Tá, moleques da vila. Primeiro, segundo e terceiro lugar, hein? Que louco, hein, mano? Aqui deu nossa lanterninha. Agora, onde tá o Michelzinho? Sumiu, hein? Tá, o pessoal já começando a acender as lanternas. Que show, hein, cara? Que show. Sabadão em São Paulo. Como nós tá aí, ó. Fred Krueger. O SM. Ah, esse aqui é o cestinho da USM. Que show, hein, mano. Esquema aqui dentro. Show de bola. Esse cesto é desse balão aqui, ó. Vai acender as lanternas já aqui. Quase no final já, hein. Dele. Ô pai, coloca aqui, ó. O cesto do lado do balão. Já a parada não acendeu ainda. Tá em balo, mano. Bora subir. Mas esse aqui já tá com fogo na bucha. Vai ficar levinho, hein? Louco, hein, mano? Olha aí. Olha aí. Thank you.
Levinho, hein? Tá, saiu da mão. Olha que coisa linda, cara, olha. Você é louco, olha que show, mano. Estica o cesto agora. Tá certinho? Tá. É errado, baixo. Eu já era, cara, eu saio da água, deixa ele sair pra lá. Vai ali. Saiu o SM, que show, rapaziada. Que louco, que mano. Tá forte, hein, mano. Parabéns aí, USM, hein. Puxou o balão, cara. Olha, subindo na cabeça o balão. Cadê o vento? Zerado. Isso aqui quase no esquema já, hein? Dá uma cena aqui, ó. E ir embora. Ó, o buchinho ali. Cada um que vai ficar na lanterna. Então, já vai, avisa. Libera ele e estica. Cadê o guia? Você colocou um guia? Rapaziada, a hora que estiver pegando, só bater na vela e deixa peraí, mano, o negócio fluir. Olha o pé. Tô louco, hein, mano. Tem que ser 5 pavios, mano? É, eu tô pavio. Cada um. Show de bola, hein, rapaziada. Toma ali, ó. Ó, olha o pavio aqui. Ah. Dá o SM lá embaixo, lá. Aqui, ó. Esse cara tá poteando a bucha já, hein. Começando a acender aqui. Se não foi, esqueci de novo. Tá começando a sair, hein? Segura, segura, calma. Calma. Tá enroscado por cima. Aí. Tá forte, Robson. Tá acendendo os pavios aí do pisca. E foi. Todo mundo. Isso. Solta o balão. Show, rapaziada. Você é louco? Tá forte, hein? Olha! É louco! Perdi o boné. Olha que show, olha que show, mano! Olha isso! Dega na altura escuridão! É louco, mano! Parabéns, rapaziada! Que louco, olha, mano. Parabéns, hein, rapaz. Ficou um show, cara. Olha, que louco, ó. Que louco, hein, cara, olha. E dá o SM lá embaixo, lá, ó.
Pega fogo na bucha também, isso aqui. É, o enfeitinho aqui da hora, ó. Vira ele. Dá pra girar a bolinha? Que louco, mano. Da hora. Valeu, Henrique. Oi. Engaixa do balão. Muito louco, né, velho? Vai esperar agora aí. Ah, as últimas lanterninhas tudo desenhadas. Fica a espera que você já tá com fogo na bucha. Não, os caras vão encher uma outra aqui, ó. Outro já quase já no esquema, hein? Quase, hein? Outro lá no fundo já, daqui a pouco tá pondo a bucha já. Balãozinho show de bola, hein, mano? Eu. Para que show que ficou, olha, cara. Fala baixo, mano. Se caiu, cara. Rapaziada, muito louco. Parabéns a turma. Show de bola, hein, mano. Os caras já enchendo outro aqui já. Bonitão, hein. Olha. De bola, cê é louco. Muito louco, hein, mano. Que balãozinho show, hein? Olha isso. Caraca, que balãozinho bonito, hein, pessoal. Olha isso, ó. Volta! Frankenstein. Que louco, hein, mano? Parabéns, hein, rapaziada. Batatinha frita, um, dois. Olha o Michel brincando aqui, batatinha frita. Que louco, hein, mano? Batatinha frita, um, dois. Batatinha frita, um, dois, três. O preto eliminado. O preto eliminado. Preto eliminado. Batatinha frita, um, dois, três. Que louco, hein, pessoal. Vou pegar os três. Eu
Os caras trazendo outro pra cá. Tem mais espaço, o balão sai por causa da árvore aqui do lado. Louco, né, mano? Olha. Grava aí, depois. Pra baixo ali, ó. Show! Uhul! Aê! Sem gritar, velho. Foi, foi. Show, rapaziada. Que louco! Show! Olha isso! É louco, que espetáculo, cara, olha. Parabéns, hein, rapaziada. Você é louco, olha. E aqui já quase tudo aceso já praticamente, hein? O bojo lá pegando assim pra... É o prestígio da arte. Gira ele aí, já girando. Pode girar, dá pra girar ele? Tá, é o 6 metros, prestígio da arte. Obrigadão, hein, mano. Valeu. Vai pra buchinha no balão agora. Show de bola, rapaziada. Tem a camisa dos humanos aí. Aqui é suave, já vou. Não, mas não é na de baixo. O outro lá atrás, lá em cima lá. Indo embora, ó. Ó, saiu lá no fundo lá. Tripona ali, ó. Parece um letreiro, né? Um louco, né? Aí. Fogo na bucha já. O cuidado tá saindo já, hein? Show de bola também, rapaziada. Esse desenhadinho aqui é da turma da Riacho. 6 metros. Parabéns aí, turma da Riacho. Espetacular o balãozinho, hein? Que balãozinho top, hein, mano? Vamos lá pra baixo dele lá. Levinho já, hein? Vamos lá pra baixo. Espera um pouco. Pera aí,
Calma. Pra ver se tá reto aqui, ó. Traz ele pra cá, ó. Cara, na testa, porra. Marvadão. Pera aí, só travar, ó. Aí, ó. Tá reto. Marcha, prestígio. Aê, caralho. Aê! Show, parabéns, rapaziada. Show, forte, hein? Nossa, na testa é maldade, hein? Forte. Prestígio da arte, parabéns rapaziada, que show! São fortes aqui, hein? Bocô, caixinha de 8 folhas clássico. Caixinha clássica, hein, meu? Fazinha lá embaixo. Ah, tem umas lanterninhas, quase tudo no esquema já, hein? Último balãozinho aí da festival. Primeiras lanternas já. Muito louco, hein? Quase tudo no esquema, pessoal. Balãozinho maravilhoso, hein? Muito louco. Tô louco, né, cara? Você é louco. Infinity Pay você vende com as melhores taxas e ainda tem grana na conta em um dia útil. Com a Infinity Pay você tem maquinismo. Fogo na bucha já, hein? Dá sorte pro pessoal aí. Que balão, pra lá. Que show, hein, cara? Cê é louco, olha. São Paulo, dia 1º de outubro de 1992, 8 horas da manhã. Preciso evitar.
que o safado ninguém abre pra nada. Tem que ficar dando e atirar mais um show, rapaziada, que louco. Mais doente. A vaga tá lá esperando você me defender. Do inferno com moral, pagando de gasão. Opa. Eu xinguei a bruxa com uma nova fulano. Não tem pai, não tem domingo. Ô, rapaziada. Ô, rapaz, que louco, que louco. Que show, rapaziada. Último balão aí do festival da rapaziada aí. Apresentar aí todas as turmas aí. Parabéns, hein, mano. Tô tentando dar um pause aí por causa da música aí, mano. Show de bola, rapaz. Que show, hein, olha. Cabeça o balão, ó. Vambora, gostou da festa? Gostou aí do festival? Chega, né? Ó, o teu seu amiguinho ali, ó. Tchau, né? Como é o nome dele? Tchau, tchau, pessoal. Finalizando o vídeo aí. Parabéns aí ao pessoal do festival e a todas as turmas que participaram aí. Fui! Thank you.